Boa tarde. No programa de hoje, você viaja e vai saber como você pode fazer arte no seu computador e se linkar aos artistas. Você viaja também nas ondas as novidades e nas ondas. Fique ligado. E vai saber como você pode fazer arte no seu computador e se linkar aos artistas. Você viaja também nas ondas e as novidades e nas ondas. Fique ligado. Já, depois dos comerciais. De informática, você vai conhecer a nova linha de micros da Tampa. Dentro da máquina, não esqueça de colocar a sua mão sobre uma superfície metálica para você se aterrar, não ter nenhuma descarga e não queimar o componente. Tá? Você tem o seu sistema atualizado, ou seja... As novidades em microcomputadores. Thank you.
Esse... Fique preparado para já se ligar à internet. Obrigada pela presença. Obrigado. Por hoje é só. Fique preparado para já se ligar à internet. Obrigada pela presença. Fala, Sérgio. Mas é verdade, Sérgio. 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 Sérg